está observando um casal comendo no restaurante. Os dois estão envolvidos em uma conversa quando o celular do marido toca. O que você acha que ele faz em seguida? Bem, ele pode atender o telefone ou deixar ir para a caixa de mensagem. No caso da nossa história, o marido atende o telefone. Sua esposa fecha a cara e fica emburrada durante o restante da refeição. O marido acha que merece crédito por ter levado a esposa num almoço romântico, enquanto ela sente que suas necessidades emocionais não foram supridas, já que ela não se sentiu como prioridade. Quantas vezes você acha que situações como essa acontecem no dia a dia de um casal? Eu imagino que sejam muitas vezes. Muitas coisas interrompem o tempo que o casal passa junto. Podem ser os filhos, o trabalho, os afazeres na casa, atividades na igreja, na escola, e a lista continua. Pense na sua lista de afazeres. Diante de tantas coisas a serem feitas, você consegue achar tempo para passar com seu cônjuge? Analisando um estudo sobre as causas do divórcio, encontrei dados que apontam para a falta de comunicação como a causa número 1. É difícil se comunicar quando o casal não tem tempo. Mas como podemos achar tempo? Eu sei que esta é uma tarefa difícil, ainda mais com o tanto de coisas que temos a fazer. O segredo é uma palavrinha: prioridade. Faça do seu cônjuge a sua prioridade. Você não precisa de muito. Se você conseguir passar pelo menos 30 minutos por dia, ou 3 horas e meia na semana, passando um tempo de qualidade com o seu cônjuge, você irá colher frutos deste investimento. Existem muitas coisas que vocês podem fazer juntos, como caminhada, tirar um tempo para conversar antes de dormir. Decidam juntos como passarão esse tempo. O importante é que seja um tempo a dois, sem preocupações e interrupções do dia a dia. A palavra de Deus fala sobre o tempo. Para tudo há uma ocasião, e o tempo para cada propósito debaixo do céu. Crie tempo para o seu cônjuge e desfrute de um casamento mais feliz. E lembre-se, o coração do homem pode fazer planos, mas a resposta certa vem do Senhor.